E aí, meninas, vocês como estão cansadas daquele tênisinho preto básico, daquele caderno sem graça que a mamãe comprou pra gente voltar pras aulas? Pois é, eu também tô. Por isso, hoje eu venho com a solução pra vocês. Hoje serão 3 vídeos em um só. Eu vou mostrar como você transforma aquele teu tênis pretinho básico em um tênis super estiloso de galáxia. E também como você transforma aquele seu caderninho simples, sem graça, num caderninho super cheguei. Eu amo coisa cheguei. Não adianta você ter roupa e material se a tua cara está sem graça também. Por isso, hoje eu vou mostrar a minha maquiagem que eu usaria pra voltar às aulas, que é uma maquiagem com uma pele muito bem feita e um olho bem discreto, que você não vai ficar aquela coisa parecendo um travesti, mas você vai ficar linda e maravilhosa e vai arrumar 2 milhões de namoradinhos. Não. 2 milhões de namoradinho não pode. Então, antes de continuar, eu já quero pedir uma coisa importante pra vocês. Dá o joinha aqui embaixo do vídeo, que vocês me ajudam muito na divulgação e deixa aqui muito feliz. Deu joinha? Então, vamos nessa! Comece removendo todo o cadarço do seu tênis. Todinho ele, hein? Depois que você tirou, reserve de um lugar que não vá sujar. Pegue fita crepe, durex, qualquer coisa que grude e coloque nessa parte da borrachinha de baixo do tênis. Assim você mantém ele limpinho nessa parte e dá um acabamento bem bacana. Para pintar, eu tô usando tinta acrílica de tecido, azul, rosa, branco e roxo. É importante que o seu tênis não tenha estampa. Pode ser de qualquer cor, mas que não tenha estampa. Eu vou usar uma esponjinha dessa de lavar louça e vou começar aplicando a tinta da mais clara para a mais escura. Eu tô fazendo meio que na diagonal, mas você pode pegar um desenho de alguma galáxia que você goste e pode tentar copiar essa imagem no seu tênis. A única coisa que é muito importante é você fazer essa mescla entre uma cor e outra. Não deixe uma divisória bem certinha. Tem que ser bem mesclado, assim fica bem mais natural. Outra coisa, passe bastante tinta, porque depois que secar, metade dela vai sumir, então ela não vai ficar tão colorida assim. Se você passar pouco, você vai ter que fazer uma segunda demão. Não esqueça da linguinha do tênis. Olha só, é assim que o meu ficou. Prontinho, vamos pegar um pincelzinho, ou um palitinho, ou um palito de dente, vamos fazer bolinhas. Também pegue uma escova de dente e espirre um monte de pontinhos no seu tênis. Serão nossas estrelas. Agora eu vou fazer estrelas maiores e mais brilhantes com um pincelzinho, usando a tinta branca. Então eu faço um risquinho pra lá, um risquinho pra cá, um risquinho pra cá no outro. E depois que eu terminei minhas estrelinhas, eu coloco no sol pra secar de um dia pro outro. Pra fazer o nosso caderno, eu vou pegar uma folha sulfite e vou cortar do tamanho da capa. Eu vou fazer 2 folhas desse tamanho e mais 2 folhas com 5 centímetros a menos. Pegue o tecido da sua preferência, o que você quer na sua capa. Eu peguei esse de zebra bem peluciado e eu vou passar na minha folha cola branca. E eu vou colar na parte de trás do meu tecido. Vou cortar todo em volta dele, deixando um espacinho, mais ou menos 1 centímetro ou 2 de diferença do meu papel. E numa das bordinhas vou passar cola, bastante cola, cola branca mesmo, e vou virar para dentro uma dessas bordas. Dá-lhe cola branca na capa do caderno. E eu vou colocar esse meu tecido com papel, com a parte que eu dobrei virada para o espiral. Vou tirar essas dobrinhas aqui. Vou passar cola em toda essa parte do cantinho, da parte de dentro da folha. E vou virar para dentro. Não esqueça de dar uma boa apertadinha para ficar bem grudadinho. E dá-lhe mais cola, e eu também encapei com outro tecido, também aquelas folhas menores que eu fiz. Lembram delas? Então, é para isso que elas servem. Vou pegar um tecidinho com uma caveirinha que eu mesma desenhei. É bem fácil, é como se fosse um cogumelo gigante. E eu vou pegar um tecido que eu quero que fique embaixo. Também vou fazer 2 corações e vou recortar. Essa era a parte de baixo da minha caveirinha, agora eu vou fazer a parte de cima. Eu vou usar um tecido bem peluciado também, igual a minha zebrinha, e vou colocar essa caveirinha com olho de coração. É claro que você pode fazer o desenho que você preferir. Eu mesma fiz esse desenho, por isso eu não tenho molde para colocar para vocês, mas pode ser coração, pode ser flor, vocês podem imprimir da internet, desenho que vocês quiserem, não tem problema, desde que seja fácil de recortar. Dá-lhe mais cola na parte de trás do meu primeiro tecido, vou colar bem no meio e por cima vou colar minha caveirinha. Não se preocupe com a parte molhadinha de cola que fica em cima, porque depois ela desaparece todinha.
fitas de cetim. Peguei fita de cetim número 2, rosa, amarelo e preto. E eu vou amarrar na parte de cima. Você pode colocar em toda a haste do seu caderno, mas eu quis colocar só em cima. E pronto, tá pronto o meu caderno. Vamos dar um jeito na poker face agora. Primeiro eu vou fazer a sobrancelha, porque eu gosto de fazer. Se você é criança, não recomendo. Mas eu não vejo minha maquiagem sem a sobrancelha. Tô usando o kitzinho da Dylos, mas já vou avisar que a lista de materiais inteirinha está lá no blog e o link está aqui na descrição do vídeo. Primeiro eu faço bem soltinho, bem mais clara a parte do meio da minha sobrancelha e com a cor mais escura do kit eu faço o resto da sobrancelha. Assim fica bem mais natural. Contorno todinha, preencho o centro, dou aquela penteadinha para espalhar e ficar mais natural. E um batom cor-de-rosa meio que pro coral, sim gente, com um batom eu vou passar embaixo do meu olho para disfarçar as olheiras, não tem nada melhor. Agora eu vou passar um primer, esse que eu tô usando do Toque Natureza, vou passar em todos os meus poros. E vou usar um BB Cream, porque ele não faz tão mal pra pele quanto uma base. Tô usando um pincel Kabuki e vou passar em toda a pele. Eu não vou passar muito não, embora esse BB Cream em especial tenha uma cobertura muito grande. A sombra, eu vou usar só uma sombra, só pra dar um acabamento. Um pincel fofo e a sombra é a Coal da Mary Kay. Vou esfumar bem. Curvex para curvar os cílios, já que eu não vou usar cílios postiços. Fazer um delineado bem fininho, bem discreto. Não vai ser gatinho dessa vez, vai ser bem retinho. Bem rente aos cílios, só para dar uma sensação de mais menininha, de cílios maiores e tudo mais. Embaixo do olho eu vou pegar a mesma sombra, só que com o pincel menorzinho. E vou espalhar um pouquinho de sombra embaixo. Eu acho muito bacana. Um corretivo mais claro com a minha pele, eu vou passar em todas as partes que eu quero clarear. Embaixo do olho, aí ficou meio feio, né? Vou fazer pontinhos. E embaixo do outro olho, como um triângulo. Eu gosto também de fazer uns pontinhos no queixo, na testa e também no ossinho do nariz. Aí com uma esponjinha de queijinho eu vou espalhar tudinho. Vou dando batidinhas até que fique tudo bem, bem, bem misturado. Até que tire todas as marquinhas do meu corretivo. Tadã! Vou passar um pó translúcido embaixo do olho, assim não vai craquelar em nada o meu olho. E agora um corretivo mais escuro para marcar todas as partes que eu quero diminuir. Então é a lateral do olho, a parte de baixo para tirar as papadas. Essa parte do queixo. Eu gosto também de diminuir um pouco o nariz, que é também escolha de Deus. E depois com o pincel Kabuki, eu venho espalhando tudo e tirando todas as marcações. Eu não passei muito porque eu não quero uma correção muito dramática. É só algo bem básico mesmo, pra ter um contorno, pra não ficar com a cara branca do jeito que tá. Não esqueçam de nenhuma parte, não deixe nenhuma marquinha, fica muito feio. Agora eu vou passar um blush meio rosado, esse é bem iluminado, é da Mary Kay. Com um pincel fofinho, vou passar em toda a maçã do meu rosto, levando para as têmporas. Um rímel maravilhoso em cima para dar aquela alongada. Gente, eu tô sentindo muita falta dos cílios postiços, mas é óbvio que eu não vou usar cílios postiços todo dia para ir pra escola, né? Então, embaixo eu tô usando uma máscara de cílios da Mary Kay que é azul, só para dar um tchan. Batonzinho rosa da Eudora, que eu não lembro o nome agora, mas vocês podem ver lá no blog. E é só. É isso aí, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, já sabem, dê um joinha aqui embaixo do vídeo. Se você ainda não deu joinha, que coisa feia, menina. Se você também não é inscrito no canal, aproveita a viagem e se inscreve também. Segue também todas as outras redes sociais que vão estar aqui embaixo na descrição do vídeo. E é só. Um beijo, meus amores. Tchau!